Quem está lá hoje? A Luana Trindade. Boa tarde. Oi, Edilson, muito boa tarde para você, para o pessoal do estúdio, para todo mundo que sempre está ligado aqui na gente no programa Os Donos da Bola. Olha, informações vindas da Europa disseram que o Chelsea tem interesse em levar Lucas Paquetá e vai fazer uma proposta ao Flamengo no valor de 45 milhões de euros. Eu entrei em contato com dois dirigentes do Flamengo hoje de manhã, Ricardo Lomba e Maurício Souza de Matos, que afirmaram que ainda não tiveram, né? Ninguém do Chelsea entrou em contato com o Flamengo. O Paquetá tem 19 anos, jogou 28 dos 35 jogos disputados pelo Flamengo nessa temporada, inclusive foi pré-convocado para a seleção brasileira, né, do técnico Tite. O contrato de Paquetá vai até o fim de 2019, mas ele sempre diz que quer encerrar esse contrato, né, quer ficar até o fim desse contrato no Flamengo. E só uma informação aqui importante é que, para manter o jogador, o rubro-negro ainda tenta aumentar o valor da multa rescisória de 45 milhões de euros para 80 milhões de euros. E também quer aumentar o salário do jogador. Tudo para manter Paquetá no Flamengo. Edilson, é com você. Obrigado, Luana. Tá apertando o cerco, né? Você aumenta a multa rescisória, você aumenta o salário, você aumenta os encargos também, né? É a jogada. A jogada é você aumentar o salário, automaticamente você aumenta a multa rescisória. Nós falamos aqui que tem jogadores que o mercado agora, com a abertura do mercado europeu... A partir de hoje, né? Então você vê, o Paquetá, é o Pedro do Fluminense, vai explodir, não demora muito. O centroavante do Fluminense vai vir proposta da Europa para ele. Então, Flamengo, 50 milhões de euros, são 200 milhões de reais, um jogador de 19 anos. Ah, quero 80. Tudo bem, quero 80, mas desde que você aumente também cargos, aumentar tudo para chegar aos 80 milhões. E 50 milhões ou 80... Para o futebol inglês, é mixaria. É, né? Mas é uma grande perda para o Flamengo, até pelo momento que ele vem passando o Paquetá, né? Está tendo um ano maravilhoso como titular, né? Ok, bom.